Bom. Fala, galera, beleza? Começamos mais um programa, mais uma lista dos guris, o quarto programa, o programa de número 4, que vocês podem não saber, mas isso não significa nada pra gente, que é mais um programa só que tá no ar. Dessa vez nós vamos falar dos maiores vexames do futebol brasileiro. Obviamente que tá faltando vexame, a gente sabe disso. O que não faltam são vexames do futebol brasileiro. Se esse programa, cada semana, teria um novo vexame do Grêmio, se fosse para ser bem atual, bem Exato. fidedigno. Mas essa semana a gente vai falar dos principais, um dos mais marcantes vexames do futebol brasileiro. Vou aproveitar que o Daniel tá bebendo para pegar ele meio sopetão assim para falar o Daniel. Não, com a gargantinha hidratada, a voz está saindo mais aveludada, inclusive. Meu amigo Guilherme, cara, infelizmente, como tu falou, tá faltando vexame. Me veio à cabeça aqui Palmeiras e Vitória, que para mim foi um vexame muito emblemático, que infelizmente não tá aqui. Mas por enquanto a gente tem essas tiers prontas. A gente tá esperando o nosso querido amigo Guilherme Wunder começar a tomar cerveja sem álcool para conseguir produzir tier list, que daí a gente coloca o que a gente quer. Mas tem. Quinta-feira que vem eu vou beber sem álcool, Quinta-feira daí que eu vem? faço. Ah, então tá. E aí a gente começa. Mas assim, tem bons debates aqui, tá? Eu só acho que, como a gente tem quatro categorias e são 11, é isso? 12, eu acho, coisas, vamos ter que limitar também, né? Doze, Tá bem três e grande. três, né? 12, é. Três em casa, então. 3-3-3-3. Vai ser bom o debate, meu amigo. Beleza, quer começar por qual dessa vez, Rafa? Cara, eu vou começar já no que para mim é óbvio, não sei para os meus companheiros, mas cara, eu vou no histórico, que é Flamengo e América, Grêmio e Flamengo, Mazembe e Inter, de cara. Vou botar a dupla Grenal e o Flamengo e América. Para mim seriam esses três, já fui nos três do histórico aí. Eu Eu só compraria troco só o um, Mazembe amigo. Inter até o momento. O resto eu acho que dá para debater ainda. Eu só Mazembe colocaria Inter o não tem Flamengo, velho. debate, né? Infelizmente não tem. Inclusive eu tô com a camisa aqui. Não Nossa, tem, é. pior, a Essa camisa, camisa é uma das maravilhosa. mais lindas da história do Internacional, Acho que é cara. a mais linda da Mas. história do Inter. Essa camisa é um É. espetáculo. Mas eu acho que, cara, o Grêmio pode Grêmio e ganhar Flamengo não 10. tem discussão, Guilherme. Não tem Não, cara, é que discussão na isso. Não, realidade eu concordo que o ele. 5-0 é histórico. O 5-0 é Não histórico, é tem como, fiasco cara. histórico. É que Não tem discussão. eu acho que tem que entrar o Cruzeiro e Galo, tá? Tá, mas assim, não tira o Flamengo e Grêmio Não, não, não. da disputa, porque, meu, é muito bizarro tomar 5 numa final de Libertadores. Virou meme, cara, Não virou foi tudo. final. Para mim, Aquele ali foi o pacote trabalha completo. com informação que não foi final, tá, Daniel? Se tu quiser trabalhar com. Eu chamei três Semifinal, eu falei. jornalistas para nós trabalhar com a Eu informação. falei semifinal. Se puder te Se o manter a senhor está informação, com um problema auditivo, eu sugiro de tirar os elementos que você Rafael, o que que ele está falou? inseridos no teu Eu ouvido. confesso que eu não percebi. Eu estou me Então, divertindo com se a ele não discussão. percebeu, pô, João. É. Foi final ou semifinal? O Daniel falou. Ele falou final. Então, Pior se o foi esse. Colorado veio Semifinal. comigo, Cara, já volta. quero Ele tá usando uma camisa que o William agora é a Potter hora que na jogava. edição o Gui vai botar a tela preta e a fala. Não, vai botar. Eu vou cobrar isso. Tá, Cara, mas nisso eu fecho enfim. com o Gui, mas eu tô fechado com o Dani que o 5-0 é histórico. Cara, é que Ah, eu então a cara. gente só ficaria entre o jogo do Guilherme, América e já tem Flamengo. três. Caramba, É, tinha já tem tem três três com que o votando. Guilherme, beleza. É que eu acho que Guilherme, só para deixar claro, eu botaria Corinthians e Tu é muito Tolima, clubista. eu botaria Corinthians e Tolima e Galo e Cruzeiro. Ô, meu, esse É vai que ser o melhor Corinthians e debate para mim. Tolima, eu acho que, cara, virou, dá para superar, porque eu, cara, é cada vez mais comum, a gente sabe bem, Mas é que o foi time brasileiro. o primeiro é histórico, né? Não é E Guilherme outra. Wunder, que Eu não, tudo defende que é o eu acho primeiro. que É, primeiro isso, primeiro daquilo. Agora firma aí o barrão aí, ô comédia. para mim, o Flamengo e Grêmio estaria no bizarro. E o Corinthians e Tolima estaria no histórico, porque é a primeira vez que um brasileiro cai numa pré-Libertadores e era um time que tinha simplesmente Ronaldo Fenômeno e Roberto Carlos na barra. É, pois é. Isso é Eu acho que isso histórico pra pesaria para estar no cacete. histórico, só que eu também Só. acho que Galo e Cruzeiro. Naquela última rodada do Brasileirão, também tinha que estar na história, porque o Galo foi a oportunidade de Isso rebaixar aí é para o Galo. inadmissível, né? Sim. Não, isso aí é É que inadmissível. isso é tão Mas aí. inacreditável que eu boto no bizarro.
Cara, eu ia no bizarro nesse também. Eu boto no bizarro pelo inacreditável. Meu, tu vai rebaixar o teu rival. Cara, mas tu rebaixar. O que torna bizarro é tomar 6, né? Porque se fosse 1-0 pro Cruzeiro, cara, aquele jogo brigado, um gol de bola espirrada, tudo mais, ok, mas tu tomar 6, 5 no primeiro tempo, acho que foi. Esse era na época que eles estavam jogando em Sete Lagoas, e aí agora minha memória vai me matar. Mas eu lembro que era uma torcida só, eu só não lembro qual era. Sim, era uma torcida só. Era do Cruzeiro, o jogo era mando do Cruzeiro. Só do Cruzeiro. E só pra destacar, se o Galo ganhasse o Cruzeiro, rebaixaria, seria o primeiro rebaixamento da história do Cruzeiro. E o Galo sempre sofreu a piada em Minas por ter sido rebaixado. Era o último rodado brasileiro e o Cruzeiro não tinha os seus dois principais jogadores. Tá? Fábio e Montijo não jogaram essa partida, eles estavam fora do jogo. O Cruzeiro tocou 6, sendo que o Galo, se tivesse feito 1-0, tinha rebaixado. Eu fazer que, com todo respeito ao Galo, o Galo é o Galo. Por isso que entra no bizarro, não entra no histórico. Esse que ele tocou 6 é o jogo esperável. O Roger Flores põe a cabeça da raposa quando ele comemora o gol. Mas acho que quem fez gol nesse jogo também foi o Farias, aquele centroavante argentino. Farias. Ruim que jogava no River, acho que o Leandro Guerreiro passou. Se o Leandro Guerreiro fez um gol, se tu bota o Rafael Ferri lá, ele faz um gol. Ah, é inadmissível. Maldito Leandro Guerreiro. Sempre lembro daquela entregada dele contra o Cruzeiro aquela vez. Contra o Cruzeiro, na João Avelange. João Avelange, né? Tá, então vocês jogo Rincon, jogou, botam, perdeu um monte de gol também. Sim. Vocês botam o Galo e Cruzeiro 6-1 no bizarro, então, não no histórico. No bizarro, é. Bizarro. Eu coloco no bizarro também o América 3, Flamengo 0. Porque aquele jogo é uma bizarrice. Festa pro Papai Joel. Festa pro Papai Joel saindo. Foi 4-2 ainda, né? Tem esse concreto. 4-2 no México. O primeiro jogo foi 4-2. O Flamengo podia perder por 2 gols de diferença que passava. Sim, aí o Flamengo tinha sido campeão carioca no final de semana e fez a entrega das faixas. Teve a homenagem pro Joel Santana, que tava saindo. Aí foi lá tomar 3. Que saudade desse Flamengo, que saudade desse Flamengo. Agora esse é o Flamengo, Raí, não é essa coisa aí. Pra vocês, isso é bizarro ou histórico? Isso é bizarro. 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 Histórico é o Corinthians perdendo do Tolima. A atuação do Léo Moura no México. Foi algo assim, ó. Cara, o que o Léo Moura jogou aquele jogo. Ele fez um gol de cobertura, que foi o quarto gol. Acho que foi a coisa mais linda. Sobre Corinthians e Tolima, tá? Eu defendo que é histórico, mas eu vou problematizar. No ano seguinte, o Corinthians ganha Libertadores. Não se supera um pouco a fiasqueira? Claro que não. Não muda nada. Não. Se é assim, não. Tira o Inter dali. O Inter ganhou a Libertadores no ano. Ah, mas não, é diferente. O Corinthians é eliminado da Libertadores e no ano seguinte ganha a mesma competição. O Inter ganhou o Mundial no ano seguinte. Não muda nada. O Corinthians isso, ainda é campeão brasileiro no mesmo ano, só que assim, a gente está avaliando aquele jogo e aquela competição. É o fiasco. Então, é o fiasco. Tanto que, tipo, eu entendo que vocês falam, tipo, de Mazembe e Inter, foi o primeiro, é histórico, não vai sumir. Mas, assim, pra mim, um time brasileiro ser quarto lugar no Mundial de Clubes ou perder pra um time local, que foi o que Palmeiras e Atlético Mineiro fizeram, pra mim é maior. Entendeu? O Inter, pelo menos, perdeu pra um campeão continental. Eu sei que foi o primeiro da história, tem todo o folclore do que diabo e tal. Mas, cara, por questão o grande de, problema de do bola. Inter, eu acho que são dois problemas. E aí eu não tô falando nem como gremista, coisas que eu acho que ficaram marcadas. O que diabo é uma coisa que tu nunca viu na vida. É um absurdo um goleiro ficar quicando. Cara, é uma coisa. E o fato de ser. A imagem é emblemática. A imagem é muito forte do que diabo. E ele entra no histórico por isso. Tanto que cara, selecionaram Raja... muito bem as imagens ali, né? O Mazembe é o que diabo quicando. E o do Flamengo e Grêmio também é o Renato, por toda a soberba, por tudo que envolveu. Na bola, assim, imagem. O Raja jantou o Atlético. Isso que eu ia falar. E o Inter jantou o Mazembe, né? O Inter entra no histórico por todo o contexto, pelo que diabo, por ser o primeiro. Porque se tu fosse analisar só o jogo sem o contexto, é o bizarro, porque aquele jogo ser 2-0 pro Mazembe, ele não tem justificativa nenhuma. Aquele jogo era pro Inter ter tocado um 5-6. O Inter errou gol os 90 minutos. Perdeu o gol de tudo quanto foi jeito. E duas escapadas tomou 2 gols. É uma coisa que ele ia jogar 5 dias e ia perder o jogo. Não era. Mas segundo o Guilherme, esse tipo de jogo do Mazembe não serve, tá? Porque o que ele mais critica é o nosso querido Portuga do Palmeiras. Não serve. Não serve. Inclusive, ele defendeu a demissão do Abel quando eles caíram pro CRB na Copa do Brasil.
Ele pediu isso. Ele pediu. Trabalho ruim do cara só porque ele tinha caído pro CRB, sendo que tinha ganho Libertadores. Só de Copa do Brasil, o trabalho era ruim. Ele tinha caído pro CRB, tá? Só porque ele tinha caído pro CRB. Tá, e falando em Copa do Brasil, onde tem o Filipão Brasil, ainda? É, se o Filipão caiu pra LDU. LDU é maior que o CRB. A gente acabou de discutir tá, mas, isso. Caiu numas oitavas de Sul-Americana, sei lá que fase isso. Que era. Faz uma semana que a gente discutiu isso, Daniel. LDU é... Ah, mas e a fase que caiu da Sul-Americana, tu não acha fiasco? Pro adversário, não. E por que que tu não defendeu a queda do Renato quando caiu pro Del Valle? Ou do Thiago Nunes, sei lá. Que não, era a gente tá desvirtuando, do obrigado, assunto. Rafael. Não, é porque eu tô pegando no contrapé desse sem vergonha que defende umas coisas quando, quando é por ele, ele não defende. Eu quero fazer uma pergunta e é sobre o assunto, né? Voltando ao assunto. Essa questão do dá para superar. Vai fazer isso. O Daniel que pode do programa, vai ficar no programa. Né? Não, é o assunto do programa. Essa questão do dá para superar. O dá para superar, ele é relativo se é para o torcedor ou se é para alguém de fora, né? Porque eu olhando, eu vejo aquele Botafogo e Juventude, eu não considero um fiasco tão grande. Para mim, não, não. Dá para superar. O fiasco do Botafogo e Juventude seria porque o Botafogo tinha sido campeão brasileiro recentemente, nos anos 90, o Juventude não tinha tido... Fazia 4 anos já. Não. Cara, eu colocaria como vexame padrão Vasco e Baraunas, Palmeiras e Asa. Vasco e Baraunas. É difícil, cara. Não, é que eu digo padrão por ser Copa do Brasil. Cara, zebra na Copa do Brasil é todo ano. Cara, eu vou te dizer mais. Vou ser mais forte contigo. Pra mim, Palmeiras e Asa dá pra superar. Palmeiras cai naquele ano. Sinceramente, não lembro. Palmeiras cai naquele ano. Então, tipo assim, eu não tô vexame nem do ano o Palmeiras cair pro Asa. O Palmeiras é rebaixado pra Série B em 2002. Esse jogo é de 2002, Palmeiras e Asa. O Palmeiras foi um ano ruim pra eles. Eles não lembro se o Marcos estava nesse jogo, porque era ano que o Marcos estava na Copa do Mundo. Então, não sei se ainda estava, se não estava o Sérgio nessa partida. Mas, tipo, Palmeiras e Asa não foi nem o maior fiasco do ano do Palmeiras, que dirá da história. Não, sim, concordo. É que eu digo assim, tanto eu coloquei os três padrão, por justamente ser um padrão. A Copa do Brasil permite que todo ano a gente tenha um Juazeirense. Mas o que fode o Fluminense e América, que o Fluminense tinha ganho de 2-0 o jogo de ida, mano. Ele toma 5-2. Eu tava vendo esse jogo no Maracanã. Cara, foi inacreditável. Foi inacreditável. Meu, mas é que assim, ó, o Vasco e Baraunas foi em São Januário. 3-0 pro Baraunas. O Cícero Ramalho, com mais de 40 anos e mais de 90 quilos, estava aposentado há 2 anos, e ele, não, vamos jogar contra o Vasco do Romário, artilheiro do Mundo. Esse eu vou jogar. Daí é bravo, cara. No fim do jogo, o Romário disse. Esse daí eu botaria ele bizarro, meu, cara. Isso é bizarro, meu. Pra mim, eu colocaria o Vasco Baraunas no bizarro por causa disso. É, cara. Eu também. Tô fechado com o Dani. Tá pronto. Olha. Baraunas, cara, eu coloco aqui, tá? Eu nunca tinha ouvido falar de Baraunas. O Asa eu já ouvi falar, o América de Natal também. Mas eu acho que nós vamos ter que chegar, porque tem uns fiascão aqui que é fora também, né? Pra estar no padrão. Qual que é o Corinthians e Santos é o... É 7x1 que acho que foi 3 no Neymar, 3 do Tevez e sei lá, 1 de alguém. Tomar 7x1 no clássico não pode ser fechado no padrão, na boa. Não, 7x1 é forte. Cara, o Inter, vou perguntar pra vocês, pra ala colorada. E pode pegar pra ala gremista uma olhada. Quando o Inter tomou 5 do Grêmio, não foi padrão. Bizarro. É, vou propor uma coisa pra vocês. É, subir esse Corinthians e Santos e descer o América e Flamengo, porque na época que aconteceu esse América e Flamengo, é padrão o Flamengo fazer vexame no Maracanã. O Flamengo perdeu para Santander. Tinha uma Libertadores que era... Tinha uma Libertadores. Anos. O Flamengo perdia... Cara, o Flamengo era o rei da ilusão. Ele sempre pegava e lotava Maracanã para fazer vexame. É essa recordação que eu tenho da minha infância do Flamengo, sabe? Inclusive, então, eu lembro Flamengo que aquilo André, foi... Né? Final da pro Copa do Brasil. André, na final da Copa do Brasil. Então, pelo contexto, o Flamengo foi padrão. Isso. Tá. Padrão Flamengo. É, padrão Flamengo da época. Cara, e eu acho que assim, ó... Com todo respeito ao Fluminense e ao seu tamanho, eu acho que a derrota para o América é mais padrão do que dá para superar. Porque vai superar como? Sem título nenhum, não ganha nada, não... Entendeu? Como é que vai superar? Temos um hater do Fluminense. Fala de mim ainda, né? Fala de mim com o Flamengo. Não, é que é mais padrão do que dá para superar, né? É que é o Palmeiras vai superar uma derrota pro Asa. Tá,
Ô Gui, só dá o contexto das outras três, porque essa do Asa aí vocês já lembraram. Dá contexto do Atlético, Cruzeiro, Corinthians, tá. São Paulo e Palmeiras e Asa. A primeira, América Mineiro e América de Natal, desculpa, e Fluminense, é o que eu falei pra vocês. O Fluminense tinha vencido o primeiro jogo de 3-0 e toma 5-2 na volta, tá? Copa do Brasil. É inacreditável. Isso é surreal, tá? Pra mim isso não é padrão pelo contexto, mas tudo bem. Depois tem Atlético Mineiro e Cruzeiro. É uma final de Campeonato Carioca, de Campeonato Mineiro, 4-0 pro Galo. E o é o jogo do Fábio emblemático de Costa? Fábio de Costa. Eu lembro que era o Fábio Costa e o Fábio de Costa faziam assim. O Fábio. Meu, final de campeonato estadual, já rolou Fábio, várias vezes. Mas ele acabou 4-0. Eu acho que essa dá pra superar, hein? É, dá pra superar, meu. Dá. Quantas finais de gauchão a gente já teve que foi goleada pra um lado pro outro aí, cara? E o Corinthians. As emblemáticas às vezes nem são essas, tá ligado? O Corinthians e São Paulo foi simplesmente 6-1 pro time misto do Corinthians, que não tinha Renato Augusto nem Elias no jogo. Sim, o Corinthians foi campeão contra o Vasco. O Corinthians foi campeão contra o Vasco na quinta e domingo teve esse clássico. O Corinthians botou o time misto e tocou meia dúzia. 3-1 no São Paulo com entrega de faixa, o time misto. Tá. Isso não é nem padrão e nem dá pra superar. Tá? Eu repito, eu não sei se eu não rebaixaria o Vasco. Me dá o último contexto aí, por favor. Então, o Palmeiras e Asa dá pra superar, porque o Palmeiras caiu naquele ano, não foi nem maior fiasco. É. Beleza. Tá, fechei dá, contigo, dá, fechei. Dá. Agora. Peraí. Botafogo e Juventude entrou, não dá pra superar. Também não. Botafogo e Juventude tem o concurso da época. Mesmo. Sim, ele dá pra superar pra nós, né? Mas o torcedor do Botafogo não deve superar, né? O cara que tava lá, passou o dia bebendo. 100 mil no Maracanã. É esse o ponto. Tem dois pontos. O que cara que foi às 4 da tarde pro Maracanã, ficou bebendo lá, e teve que ficar ouvindo as bobagens do Guilherme Wunder Carioca no bar lá, falando merda. E aí ainda foi lá. Imagina se gaúcho já é chato, imagina ele carioca. Olha só. É esse o contexto da época, tá ligado? Além do Botafogo ter sido recentemente campeão, era um time grande chegando na final contra um time que nunca tinha sido campeão de competição nacional, foi uma das últimas, se não a última vez que o Maracanã superou 100 mil pessoas o antigo Maracanã, tá ligado? Então esse é um ponto. Posso dar uma vírgula nisso tudo? Pode. Assim como eu dei na do Flamengo, o Botafogo é tradicional de entregar um vexamezinho pro torcedor. Essa daí é padrão Botafogo. Botafogo. Pra mim, o Juventude, se eu não me engano, o Juventude não foi campeão gaúcho em 98, tocando 4 no Inter? Foi. E o Inter foi de virada também. O Brasil também, já conhecia o Juventude. Não, mas do Brasil. O 4 no Inter foi a semifinal dessa Copa do Brasil que o Juventude ganhou. Foi semifinal da Copa do Brasil, Rafa. Dessa que eles ganharam. Então acho que ele foi campeão gaúcho em 98. E aí, na semifinal, tirou o Inter com goleada. Pô, os caras... Isso. Não. Pra mim, dá pra superar. Eu já conhecia o Juventude, entendeu? Cara, o Inter jogou cheio de desfalques no Alfredo Jaconi, segurou um 0-0. Aí voltou todo mundo pro jogo no Beira-Rio. Beira-Rio lotado, o Inter levou 4 do Juventude. Cara, eu colocaria no padrão. Eu estava nesse jogo. Texto Botafogo. Eu estava nesse jogo. Preciso... Estava no meio da papada? Eu tava com o meu falecido tio, que era da diretoria do Inter. Cara, eu fui no meio da... Foi uma sensação colorado, diferente. Mano. Eu tava nesse jogo do Beira-Rio. Ainda bem que eu não te pechei lá, sem vergonha. Ah, tava no camarote lá da direção e sei lá o que era. Eu te pechei, tu tinha 4 anos. 3, 4 anos, Daniel. Daniel, mano, eu sabia nem o que era... Falava papai e mamãe só. Ô, meu, pra gente, o América de Natal e Fluminense. Super. Eu acho que é vexame padrão. Eu acho que é vexame padrão pelo argumento do Flamengo. O meu argumento é que o Fluminense não tem nada que supere. Não tem. Não dá argumentos pro torcedor superar. Ô, meu. Tá, peraí. O cara é muito hater do Fluminense. Ele odeia o Fluminense assim, ó. Pra manter o padrãozinho, pra não meter, ó, Corinthians, porra, o Corinthians tem coisa pra caramba, mas só a pior é a maior de todas. Ah, e hashtag pague a Série B.
Pode continuar. Isso é verdade. Isso ele precisou fazer. Eu simpatizo com o Fluminense, mas eles precisam pagar a Série B deles. Cara, ó, Corinthians e Santos e Corinthians e São Paulo não podem ficar na mesma prateleira, eu acho, tá? Agora a gente tem que definir qual que é mais bizarro. Tá, mas eu acho que o time misto e a entrega de faixas é mais bizarro do que o 7-1 em clássico. O Flu entra no padrão. Eu colocaria Botafogo e Juventude no padrão. Pra mim, o Botafogo e Juventude dá pra superar, acho. Eu acho que, tipo... Cara, mas por que, mas que seria padrão esse jogo? É, eu acho que dá pra superar. Porque padrão Botafogo de 100 mil no Maracanã e tristeza. Ah, eu acho que é, dá pra superar. É, dá pra superar, eu acho. E não foi uma goleada, não foi uma virada histórica. É, não foi uma zebra absurda. O Juventude tinha ganho ainda no Jacone. 1-0 daria uma... Tá. O Botafogo com um placar simples pelo gol fora de casa ganharia, mas o Juventude tinha ganho o primeiro jogo. Não, beleza. Democracia é isso. Tem que aceitar. Só que eu acho, meu, só que na boa, eu Guilherme, pra mim... Eu desceria o Corinthians e Tolima e botaria esse Corinthians e São Paulo no histórico ou no bizarro. Não, tá, não, para. Cara, tá, tu vai contra todo o teu argumento, cara. Tu vai contra todo o teu argumento ser o primeiro, Guilherme. Cara, mas é que Corinthians e São Paulo não pode estar no padrão, não dá pra superar. Não vem mudar. Então baixa o Corinthians e Santos pro padrão e bota o Corinthians e São Paulo no bizarro. Tá, mas pra ti tomar 7-1 é padrão. É bizarro, é padrão, quer dizer. A gente botou o Neymar em podre numa categoria porque eu tinha limite. Vou fazer o quê? Porque o Neymar é podre, né? Mas enfim, não é esse o assunto. Calma, Jô, tu nem bebeu tanto. Confira no nosso segundo vídeo. Mas é que a questão é, o Santos aquele ano foi uma vergonha, né? O Santos tomou 4 em casa do Inter, por exemplo. O Santos tomava de todo mundo em 2005. Tava tomando vários pau naquele campeonato. Mas eu não sei se 7-1. Ali era o Santos meio de ressaca, né? Porque o Santos, no meio daquele campeonato brasileiro, é quando ele perde o Robinho, né? E aí era que era o cara daquele time. Aí o Santos caiu muito no segundo. É. Eu acho que um time misto, entrega de faixas, a simbologia é mais forte do que um 7-1. Até porque Corinthians e São Paulo é uma rivalidade maior do que Corinthians e Santos. É que, por isso, eu colocaria esse acima. É que, só argumentar, chegando que eu sei que não vou ganhar, mas eu vou argumentar. Eu acho que, pelo lance do Corinthians ter vencido a Libertadores do ano seguinte e tudo que rolou depois, o Corinthians e Tolima daria para superar. Pensando não com a minha cabeça, que a minha cabeça é de que eu, a primeira vez, contaria. Mas eu acho que se, por exemplo, assim, ó. Se ano que vem o Grêmio ganha a Libertadores, eu vou cagar que nós caímos por Emílio Del Valle esse ano. Esse é o ponto pra mim, entendeu? Que eu acho que se supera quando tu vem o título. Mas é que, Gui, eu sei que é meio óbvio que eu vou dizer, mas talvez faça sentido. Cara, pra ser histórico, quer dizer que aconteceu alguma coisa pra te colocar na história. E foi a primeira eliminação numa pré-Libertadores. Com um time que tinha Ronaldo. O cano do Corinthians. Não! O Corinthians era um cano. Não era um Vasco. Te lembro que o Vasco jogou uma pré, se não me engano, também. Só que o Vasco era um time médio, cara. O Corinthians chegou como um cano nessa pré. O Corinthians chegou como favorito da Libertadores nessa pré. É que foi o primeiro, né? Exato. Eu acho que sempre quando é o primeiro de alguma coisa, que nem é com o Inter, cara. Claro que o Inter tem o fato do que diabo reforçar, mas, cara, foi o primeiro. Então, sempre vai ter essa coisa do... Isso aqui, ó. Eu vou fazer só uma teoria. Isso aqui é um absurdo? Muito. Mas bizarro. Pra mim é histórico. Bizarro. Talvez eu esteja com o coração ainda machucado, mas, cara, não tem como, Guilherme. Não tem como não ser histórico. Tu tá defendendo uma goleada de 6-1 e tu não quer o 5-0. É. É que eu acho que, por exemplo, assim, Flamengo e Grêmio não é um clássico, entendeu? No sentido de. Mas é uma semifinal de Libertadores. Uma semifinal, tu tomar 5, cara. Tem 1 milhão de pessoas ali. É que, sinceramente, Flamengo e Grêmio, não sei qual era a opinião do Rafa. A minha opinião é que nós já tomamos uma surra. No jogo de ida, nós já escapamos de tomar uma surra. Não esperava o jogo de Libertadores. Né? Eu não esperava o Grêmio fosse tomar só 1-0 no Flamengo. Esse é o ponto. O primeiro lance do Maracanã, o Maicon arrancou na pequena área. Essa bola aí não pode mudar a história do jogo. Mas... Era um acaso. Cara... Ninguém apostava no Grêmio entre o jogo do Flamengo. Mas ninguém apostava no Flamengo. Se o Grêmio toma 5 no agregado, que nem ele tomou do Boca, era uma coisa, porque o Boca era muito mais time que o Grêmio em 2007 e fez 5 no agregado, 3 no jogo, 2 no outro. Foi fiasco. A diferença era maior, inclusive, entre Boca e Grêmio daquela época do que Flamengo e Grêmio. Cara, isso, tanto que eu como foi torcedor... Fiasco, até foi fiasco, mas é o que dá para superar, porque eu duvido que algum gremista naquela época que entendesse mais, assim,
realmente achasse que o Grêmio fosse ganhar daquele Boca. Sim. Aí era que nem muita final contra o loucura, aquele Boca era um cano. É, contra exato. O Palmeiras, final agora a gente entrou sabendo que não ia levar, entendeu? Tipo, era óbvio. Cara, tanto que pra mim o Boca é um vexame, absurdo, é um vexame. Só que o Flamengo, mesmo não sendo final, é muito maior, é muito... É um vexame 2007, porque se tu olhar na história da Libertadores, é a final com a maior diferença no agregado, né? É uma final histórica, sim, né? Mas o 5-0 num jogo é maior do que isso. É um vexame. Eu também acho. Histórico. Inclusive, cara, se, por exemplo, esse da Copa do Brasil, é que também o Grêmio tá nesse contexto ruim e tal, mas se fosse numa semifinal de Copa do Brasil, essa que o Flamengo ganhou de 4-0 com a menos todo jogo na arena, seria muito histórico, gurizada. É que o contexto do Grêmio diminui. Se fosse uma... Inverte, bota isso numa semifinal de Libertadores, um 4-0 na arena, o Flamengo com a menos. Não, e o modo como foi o jogo. Na arena, o primeiro tempo... Absurdo. O Grêmio incomodou o Flamengo um pouquinho. No segundo tempo, que o cara foi expulso, o Grêmio abriu as pernas. Mas lá no Rio, cara... Eu não me senti humilhado na arena, entendeu? Nos 4-0. Mas no Maracanã foi uma coisa de... Cara, acaba esse jogo, pelo amor de Deus, entendeu? É isso. Não, beleza, é isso. Não, fechamos então. Tá, a ideia de vocês é baixar esse Corinthians e Santos e botar esse Corinthians e São Paulo, pelo contexto. Isso, isso. E daí fechar e aí, aqui, cara? Isso aqui. Eu fecharia assim, por ser estadual, dá pra superar, porque todo ano rola, é comum ter goleado em final, eu sei que tem todo mundo. No ano seguinte, o Cruzeiro goleou no Atlético na final. No outro ano. Não, eu não tô usando o argumento. Deixa eu terminar de falar. O Tolima vai descer? Tu para de querer baixar o Tolima, cara. Quem tu gosta do Tolima? O que aconteceu? O que o Tolima fez na tua vida? Não, eu acho que dá pra superar no sentido que. É fã do Bustos. Não, o que eu quero falar é que é um estadual, final de estadual, os grandes eles fazem quase sempre, todo ano, e não é porque tu toma uma lavada do rival que vai ser mais difícil de superar, assim, porque eu aposto que tem muito gremista que sofre mais pelo fato do Grêmio ter perdido aquele a final de 2011 do Gauchão de virada, que foi o último, entregado. Última taça do Olímpico, do que aquele de 2014 lá em Caxias, que o Inter passou o trator e podia ter feito 7. 4-1. Se tivesse insistido no segundo que tempo. Que mais, é? É. Não, se você está... Cara, tanto que para mim, é que às vezes a goleada, meu, tu já tá tão... Como é que eu vou usar uma expressão que... Eu ia usar uma expressão que não dá para usar aqui. Anestesiado? Não, tá tão... O que o professor fala no vestiário, só que é o contrário, sabe? Tá, quando toma goleada, acontece isso contigo. Tá mole. É, então assim, cara, aquele jogo em Caxias, eu tomei o segundo, terceiro, meu, já era. Quando é uma coisa que nem foi o Zé Roberto, que é um Zé Ninguém, entrar num jogo e botar o Grêmio no bolso dentro do Olímpico, cara, isso dói muito mais, entendeu, no torcedor. Que grande era uma dia, coisa Falcão saudade. Contra Renato, sabe? Era uma... Pô, o Grêmio tava com a taça na mão, cara. Então é uma coisa que dói mais. Aquele em Caxias lá, o Inter tinha um... Pô, o time do Inter era um absurdo, aquele time. Era um cano. Tinha Forlando, Alessandro, Alex, era uma coisa surreal, sabe? Pois não. Então eu acho que assim, o estadual, cara, é que nem o João falou, toda hora tem combate de dois grandes, entendeu? Não, não, eu tô... Se existe um consenso nessa lista que a gente formou, eu tô fechado. Eu só questiono essas questões. Para mim, eu desceria o Flamengo e o Grêmio bizarro, entendeu? Porque não é que o bizarro... Para de ser não. Clubista! É que eu acho que cara, eu posso estar errado. Eu já esperava que nós fosse tomar uma surra do Flamengo. Tá, mas tu achou que tu ia tomar 5, Guilherme? Do jeito que não, foi? Mas uma surra do Flamengo. Cara, nós não tomamos... Não, é que surra é diferente. Mais... Surra é diferente de humilhação. Tomar surra é 2, 3-0, um baile absurdo. É que eu digo, o histórico é bizarro, tem noção é histórico que, meu, daqui 30 anos, um cara que não é nem nascido hoje, ele vai saber que a gente tomou 5-0 do Flamengo, que era o Renato e blá, blá, toda essa cachaça. Não, entendeu? Beleza, não, tô pensando. Histórico, é. Se fechou um consenso, eu tô fechado um consenso. É que eu acho que, pra mim, o... Contrariado... É que pra mim, não, é que pra mim, Cruzeiro e Galo, naquela última rodada, o Galo tendo a oportunidade de rebaixar o maior rival é maior que Flamengo e Grêmio.
Tu tá tão desesperado pra baixar o Flamengo e Grêmio, não, que agora tu até mudou a escolha do time. Pode ser até maior. Ele tá tentando de qualquer jeito. Pode ser maior de qualquer forma. Pode manter o Grêmio ali, então. É que pra mim, tanto o Cruzeiro e Galo, quanto o Corinthians e São Paulo, por serem rivais, goleadas, últimas rodadas, eu acho que tem um contexto de torcida muito maior que Corinthians e Tolima e que Flamengo e Grêmio. Na minha opinião. Eu acho como que o Flamengo tu envolve a maior torcida do país, mas não, cara. É pro Grêmio. E uma das... Se fosse Flamengo e Fluminense, Flamengo e Vasco, eu concordaria contigo. Tu acha que, tu sinceramente acha que não tem rivalidade entre Flamengo e Grêmio? Eu não acho que tem, cara, uma rivalidade. Entre Flamengo e Vasco. Não, mas a gente não tá dizendo que é rivalidade local, mas eu tô dizendo que existe. Não. Assim como Palmeiras e Grêmio é uma rivalidade que os caras se pegam, Inter e Flamengo, Inter e São Paulo se tornou uma rivalidade. É que a gente, que cara, pode... tocar seis no São Paulo, no Morumbi é maravilhoso, entendeu? Ô, meu, mas olha só, tá? Uma teoria, tá? Por que que eu acho que... Tipo assim, explicando o lance do Flamengo e Grêmio. Eu acho que, por exemplo, assim, ó, Flamengo e Grêmio é um clássico de agora, mas não era um clássico a... 7 anos atrás, por exemplo. O Palmeiras e Grêmio foi um clássico nos anos 90. O Palmeiras e Grêmio não é um clássico hoje. Foi nos anos 90. Grenal é um clássico sempre. Desde que futebol é futebol, o Grenal é Grenal. Tá. Mim, mas eu acho que o Palmeiras se mantém. Depois do Grenal, acho que é o clássico maior... Não, pode até não ser. Não é o maior rival, mas... Mas eu acho que nos anos 90, quando tinha... Mas é o time que mais, vocês mais odeiam, tipo assim, o que mais tem embate... Talvez, não. Não, isso que não eu digo, é o que mais mas, tem rivalidade, mais mas não que... Claro, é que são... Não, pra mim, esse é o ponto que sobe Corinthians e São Paulo e subiria Cruzeiro e Galo, sabe? Cara, pô, cara, imagina, vamos pensar aqui se tem gremista colorado, vamos pensar com a cabeça de gremista colorado, vamos imaginar que esse ano a última rodada vai ser um Grenal. O Grêmio, se o Inter se ganhar, o Grêmio rebaixa, e o Grêmio toca 6 no Inter. Não, é pesado, é muito pesado. Pra mim é bizarro. Por isso que esse tá no bizarro, porque os outros de campeonato estadual estão, tipo, tá ali embaixo, né? O Cruzeiro e Atlético de campeonato estadual dá pra superar, beleza. Quando é brasileiro pra rebaixar, é bizarro. Por isso que a gente botou no bizarro. Não, e eu acho que seria histórico se rebaixasse. Entendeu? Não, como... Pode ser. Com goleada. Claro, teria rebaixado, e aí poderia ser 1-0 só. Imagina a Grenal tu acha, rodada. Não. O Inter não ganha de 1-0 e rebaixa o Grêmio. Isso é e não rolou em nenhuma vez. Entre os grandes não. Mas não rolou nenhuma vez naquela época que o brasileiro era decidido entre rivais de algum ganhar e rebaixar o outro. Deve ter rolado, né? Acho que não. Caramba, foi pouco tempo que foi brasileiro dele. E era maravilhoso, que saudade que teve essa última rodada clássica. O que tem, o que é um caso legal e não tá aqui, é aquele do grafite, né? Que o grafite faz o gol, o São Paulo ganha da Juventus e o Corinthians não é rebaixado no Paulistão, porque o grafite fez o gol, acho que foi 1-0 pro São Paulo. Esse eu acho que dá um vídeo e só aí, disso, que é tipo de mãos amigas. Que é, cara... Não tem explicação. Esse ano rolou isso também no Campeonato Paulista. Teve alguém que. Na memória. O Corinthians salvou o Palmeiras, aí enfrentou o Palmeiras na semifinal e o Palmeiras tirou. Isso. O Palmeiras... Cara, podia rebaixar ou eliminar o Corinthians, tipo, e eles vão lá e. O Santos, cara, não lembro quem, mas o Santos tá até a última rodada podia cair. E se eu não me engano, uma rodada antes, um grande salvou o Santos. Não sei se foi São Paulo. Mas 2014, o Palmeiras, na última rodada, empatou o jogo e se o Santos perdesse do Vitória, o Palmeiras caía e o Santos ganhou do Vitória. É, mas assim, se é rival, eu sou muito... Ah, meu, se é rival, bota sub-15. Por exemplo, se Inter e Santos fosse na penúltima rodada agora, Grêmio e Santos estivesse brigando para não cair, cara, o Inter... Eu jogo pelo Inter. Nesse cenário, tudo bem que é um exemplo contrário, cenário, né? Que se o Inter não botar o time que treina aqui, namorado, os quero, tá errado. Tá errado. Mas 2009, é cara, 2009... Tu acha que o Grêmio queria ganhar do Flamengo lá no Rio? Óbvio que não, claro que não tá certo o Grêmio. Mas igual era o título Grêmio. Do Inter, entendeu? Cara, o Grêmio tem Colorado que fica brabo com o Grêmio. Ô, meu, tá certo o Grêmio, se fosse o contrário, a gente ia fazer mas esse cenário que o Mas esse cenário aí que o Dani falou, eu acho que... Eu defendo, na verdade, que é o que depende do cenário. Por exemplo, que eu falei, se faltando ali duas rodadas, tem Inter e Santos, o Santos tá 4 pontos atrás do Grêmio, o Inter se entregar, vai se prejudicar. Eu não sei se eu entrego.
Mas num cenário, por exemplo, a derrota... Se prejudicar isso, a derrota... Não, sei lá, o Inter está para uma vaga direta na Libertadores e o Santos está 4 pontos atrás do Grêmio e faltam 2 rodadas. Aí, sei se lá. O Inter perdeu, é aquela, o Inter tu vai entregar, tu vai te prejudicar. É, tipo, e se o Inter perder o jogo, não significa nem que o Grêmio vai se prejudicar, porque se o Grêmio ganhar um dos 2 jogos, ele já escapa, sabe? Quando não é alguma coisa concreta, assim. É diferente, assim. É, se eu, mas aí se é uma coisa concreta, tipo, se o Inter perde, se fosse, o Grêmio cai, fosse, entrega. Põe o Marcelo de centroavante. Mesmo que, ó, o Inter tá na vaga direta, se perder... cai para pré, mas garante o rebaixamento do Grêmio, o Inter pode cair para Sul-Americana direto. Ah, sim, claro. Se garantir o topo em botar qualquer um centroavante para rebaixar o Grêmio. Se garantir, sim, mas por um cenário que não, que é só uma suposição. É. É igual... Ah, não sei, mano. Eu garantiria nem que for... Cara, você sabe. Aqui, qual que seria a troca? O Dani e o João sabem do Grêmio Flamengo no passado. Pra mim, o Grêmio tinha que ir pro Flamengo no passado, porque o Flamengo era um time que tinha chance de tirar o time. O Gui ficou feliz com a entrega do Grêmio pro Flamengo. Fiquei feliz com a entrega do Grêmio pro Flamengo. Mas eu também. O Kahneman só faltou pegar a bola com a mão e jogar dentro do gol, né? Cara, e faz parte do jogo, faz parte. Eu baixaria ou Flamengo e Grêmio, ou Corinthians e Torino pro Bizarro pra subir... Eu baixaria até os dois, inclusive, porque eu acho que Cruzeiro e Atlético... E o Corinthians e São Paulo, o título brasileiro na parada, são maiores. Mas a decisão. Tá, mas o que vale mais? O primeiro não vale mais o primeiro pra ti? Na eu tua manteria opinião? Assim como tá. Não. Guilherme, pra mim também tá. Pra mim tá fechado. Seja é coerente, Guilherme Wunder. Não, mas pra mim, cara, mas é que daí eu tô pensando, é que eu, cara, não consigo não pensar. Tu tem que pensar com a tua cabeça. Sim, mas pra mim tem que pensar com a tua. Mas, por exemplo, se ano que vem o Grêmio. Mas não tem ano que vem, a gente tá fazendo aqui agora, Lisca. Não, eu pegando o exemplo do Tolima, cara. O Corinthians ganhou no ano seguinte a Libertadores. Se no ano tá, seguinte mas, ó, vem, aí o que Grêmio tá, ganha tudo, tu não tem que pensar com o ano que vem. Porque assim, ó, que nem a gente tá falando aqui, é que não tem aqui. Se fosse fazer esse vídeo no final de 2010 ou no início de 2011, o Mazembe Inter não teria comparação com qualquer outro brasileiro. Hoje eu já debato Atlético Mineiro e Palmeiras nos mundiais em questão de vexame, tá? Mas tu tem que pensar no contexto da época. Pro vexame do Corinthians cair com o Roberto Carlos, Ronaldo, numa Libertadores. Cara, não tinha brasileiro, não tinha assim, nada na época. Mas assim, vamos pegar um Entendeu? Exemplo. Vamos pegar um exemplo assim, por exemplo, Mazembe Inter, tá? Que é o exemplo que tu citou aí. Se em 2011 o Inter ganha a Libertadores de novo e ganha o Mundial, tu não supera o Mazembe Inter? Cara, eu já superei, mas ele continua sendo histórico. É, entendeu? Vai continuar sendo histórico. Sendo não histórico, adianta. Mesmo que se o Inter tivesse ganho o Mundial de novo. Beleza, não. Pra mim, se eu sou gremista e ano que vem o Grêmio ganha Libertadores, eu tô cagando pro Grêmio de Vigilante do Vale. Eu ganhei Libertadores... Cara, mas é que eu acho que é muito fácil quando tem uma competição. Porque, por exemplo, até o Flamengo, cara, o que o River fez com a gente foi... Doeu. É? Doeu. A gente ganhar no Monumental de 1-0. Sair ganhando na Arena de 1-0. Muito mais dolorosa essa daí. Doeu muito, só que aí chegou o Flamengo e toca 5. Cara, eu esqueci o River. Entendeu? Só que foi muito dolorido. Pra mim, me dói mais o River. Tá louco. Porque o Flamengo já esperava a derrota. O River, nós ganhamos na ida, cara. Nós tínhamos tudo pra fazer um bom resultado. O Grêmio sai mas bem. Mas é que 5-0 não pode. O Grêmio não pode tomar 5-0, né? Não. Aí não é nem uma alfinetada, uma indireta aos amigos. Mas não pode tomar nenhum mas campeonato. Mas pra mim é bizarro. Pra mim o Grêmio tomar 5 do Flamengo é bizarro. É histórico. É histórico. Não adianta, Grêmio. É semifinal de Libertadores. Cara, tu pega, por exemplo, eu acho que assim, o Fortaleza é um time que não existe. O Inter tomou uma goleada no brasileiro. Ele gosta de criar umas inimizades. Não! Um abraço ao pessoal do Ceará. Mas, cara... tu não... É muito mais humilhante, mesmo o Fortaleza e o Inter sendo a diferença assim e o Grêmio e o Flamengo assim, tu não pode tomar numa Libertadores 5-0 numa semifinal. É, eu também acho. É isso que eu digo. Tanto que essa do Inter do Brasileirão daqui uns anos, é horrível, mas tá, acontece, não que acontece, mas passou, entendeu? Cara, numa semifinal, é inadmissível, mas o supera. Tu supera de boas. É, ano que vem tu vai tomar uma goleada do Guarani na Série B e tu vai superar a Napolina. Sim, mas não vai tomar uma goleada do Inter, cara. Ei, nem me lembro disso aí, tia. Não vai tomar uma goleada do Inter, esse é o ponto.
Mas beleza. Ah, mas eu troco, eu deixo a Napolina golear no meu lugar. Então, caralho. Tá, não, fechamos assim. Então. Inclusive, quem estiver vendo esse programa, torça pro Grêmio ainda estar na zona, se vocês querem que eu faça o dos próximos programas de Fantasma da Série B. Isso vai ser legal, na real. Tá, gente, eu tentei argumentar para que eu acho que Galo e Cruzeiro, principalmente Galo e Cruzeiro, comentem embaixo quem concorda com o 15 minutos da minha vida para isso, para manter a lista igual. Não, eu tentei convencer vocês a mudar. Um abraço para isso. Eu acho que a gente poderia discutir mais uns 10 minutos isso. O que, que tu acha, Daniel? Eu acho que a gente tem que encerrar, porque a gente está 30 minutos já com a lista pronta. Tá ali. Beijo pra Stake, tá louco que o Daniel seja liberado do programa pra poder aproveitar um pouco esse fim de terça-feira. Gente, segunda-feira o programa vai ao ar, o animal. Sim, mas a gente não dá. O animal me xingou na última e errou agora. Não, mas agora. Agora não falei do programa ao ar aqui. Mais um dos nossos programas da lista dos guris. Com o Daniel rindo, feliz. Eu triste que não consegui convencer o pessoal. Rafael, acho que quis mexer alguma coisa na câmera ali, que ele deu uma olhada, ele viu que a gente estava olhando para ele, ele começou a balançar aqui, mas se achou. E o João, com aquelas bolachinhas que seguem me irritando, mas um dia ele vai comprar um notebook, ou usar o notebook da excelentíssima dele para gravar com o notebook. É isso aí, gente. A gente se vê semana que vem, na segunda-feira, com mais uma lista dos guris. Até mais!